Nossa espinha, gente. Instrumento novo, eu já toco alguns agora, vou aprender a tocar berrante. Vou aprender a berrante. Ai, que saco, muito difícil. Podia tocar nas ministrações. Vai, Isadora. Melhorou? Tá muito feliz. Na verdade, eu já vi um elefante, mas ele tava bem longe, aí não dava pra ter. Oi! Ah, derramou aqui em mim. Vamos baixar o tom. Ela pé! Oh, Deus. Galopá! Ai, que dedo salgado. O cara tava de boa aqui, né? Eu cheguei no aeroporto, sentei, passei pra Uber. Mas, gente, mas que cheiro. Tá subindo um cheiro podre. Comecei a olhar ao redor e não sabia o que poderia ser. Então olhei pra baixo. Vai jogar. Vai jogar. Deu, né? Ah, tá de boa aqui. Isso aí pode arrancar o cabelo mesmo. Mas nem dói. Isso é bem de boinha. Ai, fincando as unhas na cabeça. Ah, que lindo. Ai, tô dando minha garganta agora.
Quanto amor. Muito amor. Tremendo sim, Jéssica. Ai, que minha mãe faz quando eu vou deitar a cabeça, para. Que ela não deixa. Por quê? Por quê? Tá com a cara cheia de barro. Não. Tá mexendo em casa. Doce, tão doce. Eu tô presa aí, escapou.